bem? Gente, hoje começa mais um dia aqui. Estou começando no meio do caminho, porque está muito frio. Está aqui menos 17, sensação térmica de 20. Está muito, muito, muito frio. Nós estamos aqui na curva 17, rumo a Portillo. Vou mostrar para vocês as curvas minhas lá embaixo. Olha só. Sinistro. As montanhas. Fábio. Montanha. E mais uma curva aqui. Gente, nós vamos naquele lago, tal, mar, sei lá. Tem um monte de montanha, mas hoje tá ventando muito. Tá fazendo muito frio. Muito, muito, muito. Teve recuperação ontem. Tem um vídeo que tá aqui no interior. Foi um dia na neve. Que nós fomos pra Feira de Ônibus. Cara, hoje não se compara. Se eu tô tremendo aqui, sorry. Porque... Mas continue com a gente. A gente vai continuar esse trajeto. E assim que chegar lá, se eu sobreviver, eu mostro pra vocês. Olá, lindonas e lindões. Agora quem vai vlogar aqui sou eu. Michele não aguentou, pediu arrego. Tá lá dentro do carro. Então estamos aqui na divisa de Chile e Argentina. Essa é a divisa do Chile com a Argentina. Das cordilheiras. Agora está batendo mais ou menos 20 graus negativos. Meu olho está lacrimejando. Está ventando bastante também. Nunca peguei essa temperatura na minha vida. A saliva chega a congelar. Legal é que aqui eu tô no Chile, então mais três passos adiante, já estou na Argentina. Ali ó, bem-vindos ao Chile. Cortei o óculos, galera, porque tá ruim de aguentar. Tá lacrimejando muito. Faça o guia, Matias. Dá uma alô, Matias. Menos 12 graus. Muito. 12. Muito frio aqui? Não, tá tranquilo. Tá ótimo. Para mim, tá ótimo. Fresquinho? Sim. Tô acostumado. E aí, galerinha, vou dar um giro de 360 graus pra vocês darem uma olhada. Aqui do lado é um hotel que tem caríssimo. E ali tá o lago. Só que a gente não pode entrar nem chegar perto. Então, você vê aí. É muito bonito o lugar, mas veja o custo-benefício, veja se vale a pena ou não. Porque aonde a gente poderia chegar perto, está fechado. Porque o hotel limitou ali o espaço. Aí é isso aqui. Aqui é ali que a galera costuma tirar foto, tá vendo? Na gradinha amarela. Então é isso. São 3 horas de viagem e mais, porque vai parando. Porque nós saímos 6h40 da manhã, chegamos aqui às 11. Vê se vale a pena. Eu, Michele, particularmente, eu vim aqui porque eu falo que muito. Muito, é muito bonito pra tirar foto e tal. As pessoas estão caindo, porque a neve aqui tá bem fininha. É... Aí é isso. Vocês vejam aí o custo-benefício, se vale a pena, se não vale. É lindo, é maravilhoso pra tirar uma foto. Você faz 4 horas de viagem, tira uma foto. É... Mas não quero desanimar vocês. Se vocês acham bonito, querem vir, já estão programando, bem. Essa é a minha opinião, tem que ser sincera, né, amores? Mas é isso. Ó. Bem bonitão, mas é isso. Ah, tem uns espacinhos pra brincar com a neve. A neve tá muito batida. E a galera esquia. Só.
E aí, tá gostando do frio? 12 graus negativo com sensação de 20 negativo. E aí? Tá gostosinho? Não é o contrário, não? Não. É sim. Sensação de 20 negativos. Hã? Horrível, não recomendo. E aí, pros seus lindões e lindões, olha aí. Não recomendo. Suas lindões e lindões, fala aí. Não, ontem tava frio, mas não tava assim. E ontem tinha coisa pra fazer, aqui não tem. Então é complicado você ficar parado fazendo nada nesse frio, entendeu? Mas tá horrível, muito vento, muito gelado. O rosto congela tudo, a minha mão tá de velhinha, gente. É, tá muito, muito. E a meleca congela? Pô, nem sei mais, nem tem mais meleca pra descer aqui. Mas eu vou fazer um vídeo pra vocês e o pessoal tá caindo a beça aqui. Eu vou fazer um vídeo pra vocês sobre coisas sobre a neve, coisas sobre o frio que ninguém nunca te contou. Então se você vai pra neve, você vai ter que assistir esse vídeo. Então aguardem. Eu vou fazer. Agora eu vou voltar pra programação normal. Aqui é o Hotel Portillo. Eu não sei por que, que tem um sol ali. Curioso. Vai saber. Bem no meio das cordilheiras. Piscou, nós já estamos na rua de novo com outra roupa. E estamos aqui no Parque Araucano. Ai, gente, esses nomes. Araucano. É um parque a céu aberto que tem patinação no gelo, brother. Então, nós saímos lá das cordilheiras e estamos aqui já procurando. Tem um circo que eu tô vendo ali. E vou mostrar pra vocês. É um parque. Tem um food truck ali, um food truck. Uma galera aí, ó, correndo, blá. É 3.800 pesos? 4.500. Pra patinar aqui é 4.500 pesos. Meia hora. Meia hora e tem uma hora também. 5.500 uma hora. Esse valor aí de uma hora dá mais ou menos... Meia hora dá quanto, mais ou menos? Como? Esse valor de meia hora. Pra falar pro pessoal aqui, pra converter. Quanto que dá mais ou menos por alto? R$25. Então, nada mal, né? Assim que eu achar aqui, eu mostro pra vocês. O Fábio foi ali perguntar onde é, porque aqui é enorme pra gente não ficar andando em vão. E deixa eu falar pra vocês, lá nas cordilheiras, estava menos 17. E aqui embaixo, gente, tá 8. E, tipo, tá sol. Imagina quando sai o sol, deve ir pra 6, 5, ai, nem sei. Olha lá, o Fábio tá ali atrás, ó. Então, meu irmão, inverno aqui. Eu fui pra Buenos Aires achando que ia pegar esse frio lá, porque lá estava mais frio do que aqui. E não estava, assim, no climatempo, né, que eu vi, pra fazer esse frio todo aqui. Engraçado. Ia fazer mais ou menos, bem parecido com Buenos Aires. Mano, o frio. Eu vou fazer um vídeo sobre isso, vocês vão rir. Eu vou contar pra vocês tudo que nunca contaram. Ai, galera, praça. Jogando vôlei, basquete ali, tênis, futebol lá atrás. Tem um pessoal aleatório ali na frente, que eu não sei o que eles estão fazendo, não. Mas estão ali. Parece que é luto. O que é aquilo, mano? O quê? Ah, não sei. É um povo aleatório ali, ó. Povo aleatório fazendo ginástica. Sei lá. Então, ó, a galera aqui é bem ativa. Estamos numa quarta-feira à tarde, 5h30, a galera tá lá correndo. Parece até a minha praça, meu povo. Não, nessa praça lá em frente à nossa casa. Todo mundo fazendo ginástica, correndo, andando de patinete, as crianças brincando. Só que não, né? Vou mostrar que nós chegamos na patinação. Vou mostrar pra vocês. Thank you.
E a galera aqui, ó, do CrossFit, né? Galera do CrossFit. Olha, gente, a patinação. Olha minha trintona lá. Rebenta, trintona. Olha lá. Que ele gracinha. Não se empolga não, hein? Tá com idade mais pra isso não, hein? E aí, trintona? Vai bater, hein? Aqui tá congestionado, é muita gente. E aí? Maneiro? Maneiro, maneiro. Só que a pista tá virando água. Tá derretendo, né? E tem vários buracos, tem que prestar atenção. Buraco. Vai lá, aproveita. Vai, trintona! Ih, moleque! Se empolgou! Olha lá aí! Aí, moleque! Dale, dale! E aí, tá frio aí dentro? Tá muito frio. Meu nariz tá começando a ficar igual de... Que é a meleca? Congelando a meleca? E aí, show? Show de bola. Isso aí. Agora quero ver andar de costa. Ah, tá. Igual. Dale, dale, trintona! Agora tá caiu, foi com o pé assim na minha perna. Eita, tá se esquivando já, ó. Tá ousada. Que avocado. Ousadinha em pessoa. Gente, dá até pra esquentar, lindonas e lindões, hoje é quinta-feira, nós estamos aqui no Cerro São Cristóvão, no caso aqui no início dele, aqui embaixo, para pegar o funicular, que é um trenzinho que vai subindo assim, e você pode pegar também o teleférico. Então nós vamos subir de funicular e vamos descer de teleférico. O nome da rua que dá aqui, gente, é Pio Nono, não esqueça dessa rua. Nos indicaram pegar o metrô e soltar na estação Salvador. Só que nós andamos muito, a gente teme que tenha uma estação mais próxima, mas foi o que indicaram pra gente. Vocês vão sair do metrô e vão procurar essa rua assim, ó, Pio Nono. Entra ela à direita e vai até o final. Estamos aqui na pracinha, ó. Tem uma feirinha aqui, um negócio. E aí, quanto custa? Vamos lá. Nós vamos ver então quanto custa, qualquer coisa eu filmo pra vocês. E é isso, continue aí. Então, gente, a entrada aqui é 4.800 por pessoa, 4.000, dá aproximadamente R$29. Aí é a subida de funicular, a ida de teleférico e volta tudo de novo e você volta pro mesmo lugar que você entrou. Então é isso, e nós estamos aqui na fila. Galera, eu vou filmar aqui o quadro de valores, se vocês dão pausa aí e vê. Este é o funicular, gente, olha lá. Ui. E essa é a fila. Galerinha desce ali. Desce só. Gente, estamos aqui subindo no funicular. O Fábio vai fazer algumas imagens aí. Nós subimos, gente. Deus nos abençoe. Fez um solzinho. Então dá pra ver a cidade, porque aqui é muito poluído, gente. Então dizem que, além do frio, além da poluição, fica meio embaçado, não dá pra ver as coisas. Imagina se tivesse um tempo feio. Então não ia dar pra ver, então. Foi show.
Gente, estamos agora aqui, ó, no teleférico. Nós vamos descer, vamos voltar a fazer o mesmo trajeto de ida. Dá um oi aí, Fábio. Olha lá. Lá fora pra vocês verem. Gente, tá muito, muito frio. Muito. Gente, nós descemos agora do Cerro São Cristóvão. Nós pagamos um pouquinho mais caro porque nós subimos de funicular, descemos de teleférico e teríamos que subir novamente para voltar para o mesmo lugar onde nós entramos. Nós pagamos para isso. Mas acabou que aqui atrás de mim tem o Sky Costaneira, mira. E aí o nosso propósito era ir lá mesmo no Sky Costaneira ver o pôr do sol. Só que um lembrete muito importante que ninguém nunca falou para mim, fiquei sabendo agora: você tem que comprar antes. A maioria da galera compra para ir no pôr do sol. O pôr do sol daqui é 5h30. Então, o horário de 4 horas, 5 fica esgotado. É por hora, isso é importante também. Então, o que a gente fez? Vamos descer aqui, já que nós vimos o Sky Costaneira bem de pertinho do teleférico, ó. A gente passou por uma pracinha. Vamos andando até lá e já vamos comprar, tá? É, dia de quarta-feira é mais barato. Nós não podemos... A gente ia vir ontem, mas só que não deu tempo. Então, ontem que foi quarta, tá? Então, se você tá aí disponível aqui na cidade quarta-feira, vai lá que é 10 mil pesos. E dia normal é 15 mil pesos. Eu não sei se isso tem diferença pra sábado, domingo e feriado. Eu só sei que quarta é 10 mil pesos, que é mais barato. E o restante dos dias é 15 mil pesos. E aí você faz a sua conversão aí. Bora com a gente. Então, galerinha, nós já almoçamos e agora estamos no Sky Costaneira. Vocês podem ver lá atrás, olha. Esse é o prédio mais alto da América Latina. Então, mas não tá muito sol, as fotos não estão 100%. Mas é isso, galera. A vista daqui é maravilhosa. A nossa intenção foi ver o pôr do sol, como eu já havia adiantado pra vocês. Nós estamos aqui, ó. Como é que é? É top isso daqui de cima. Dá pra ver tudo. Tudo. Olá, lindonas e lindões. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui é bom dia com 5 graus. Hoje é sexta-feira. Hoje é dia de regressar. De voltar para o Brasil. Ai, brincadeiras à parte. Nós tentamos acordar cedo, botamos o celular para despertar 6h30, porque o nosso voo é às 3h, e o Transfer Brasil passa para buscar a gente 9h10. E aí tentamos acordar mais cedo possível, mas não deu certo. Mas de qualquer forma, agora é o quê? 8 horas? 8h10, viu? Tá cedo ainda. Mas estamos indo aqui na rua Paris, Londres. Que é uma rua com uma arquitetura bem assim, europeia e tal. Todo mundo vem aqui tirar fotos, fotos. Então nós estamos indo lá e eu sou igual pinguim, tá 5 graus, brother. Me arrependi plenamente de ter não trazido meu cachecol. Gente, o pessoal bota o cachecol no nariz, assim, ó. Quando eu ver alguém, eu vou virar a câmera. Se é que passar alguém aqui com o cachecol no nariz. Mas é isso, gente. Não subestime o frio daqui, tá? Vou filmar, já estamos nessa rua, né, amor? Então, ó, vou filmar pra vocês verem. Ah, e essas folhinhas, hein, gente? Essas árvores mal assombradas. Maravilhosas. Paris, Paris. Ih, eu tô Paris e Londres, amor. Tá achando o quê? Ah, uma coisa que eu ia falar. As lojas aqui só abrem a partir de 9h30. Então, se você sair 7, 8 horas, tá deserto. Só o povo que tá indo trabalhar mesmo, no caso, tá? Eles são aqui... É igual baiano, eles são... Como é que se dá? Não, preguiçoso. Mas não, é porque aqui amanhece tarde. Das 7 horas da manhã tá escuro ainda. É estranho. Mas vou mostrar pra vocês. Olha que legal. Vou dar um
360 graus. Tô inventando nova numeração. Aqui, galera. É isso. Vou tirar umas fotos. Vai estar tudo lá no meu Instagram. Gente, com muito frio, estamos aqui na Rua Bandeira, uma rua toda colorida. Ela até tem um túnel colorido. Sorry. E ela tem umas bolas vermelhas aqui do Santander. Galera, tira umas fotos aqui, vou mostrar pra vocês. Ela é toda coloridinha, ela vai até lá embaixo, ela é muito grande. E ali tem um prédio que liga uma coisa a outra. Santander. Umas lojinhas, a galera indo trabalhar.